Se você nasceu com a força para cair, você também nasceu com a força para levantar. Rupi Kaur. Olá, meu nome é Priscila Reis. Eu estou educadora de leitura aqui na Fábrica de Cultura da cidade de Tiradentes. E hoje, neste vídeo, vocês vão conhecer a ilustradora, poeta indo-canadense Rupi Kaur e o seu livro A Cura pelas Palavras. Vamos lá? Neste mês, a Biblioteca da Fábrica de Cultura da cidade de Tiradentes está com a programação Histórias de Verão. Então, nós vamos vivenciar, vamos experimentar muitas histórias alegres, histórias calorosas, histórias para refletir também. E neste encontro de leitores, nós vamos conhecer o quarto livro desta poeta, que é muito famosa pelo Instagram, Rupi Kaur. A Rupi Kaur começa a escrever no ensino médio e participar de microfones abertos para poesias em bares, em cafeterias. E ela começa a se sentir muito bem escrevendo todas as dores, traumas, rupturas, violências que ela viveu durante um período da sua vida. Embora ela tenha 32 anos hoje, ela diz que o primeiro livro ela demorou 21 anos para escrever, porque ela entende que esse primeiro livro precisou passar por todas as fases da vida dela e trazer toda a bagagem cultural que ela tem. E esse livro Cura pelas Palavras, ele tem tudo a ver com esse momento assim de férias, que é um momento da gente refletir as nossas histórias e poder reescrever as nossas histórias. Dizem que a gente pode curar as nossas dores por meio da reflexão, da análise e da elaboração do trauma. E é isso que ela propõe nesse livro que a gente tem disponível na Árvore Livros. A Cura pelas Palavras é o quarto livro da autora, sendo que tem mais de 600 mil exemplares vendidos. É um best-seller, assim como os outros livros dela. O primeiro livro, Outros Jeitos de Usar a Boca. O segundo livro, O que o Sol Faz com as Flores. O terceiro livro, Meu Corpo, Minha Casa. E o quarto, Cura pelas Palavras, que você pode encontrar na nossa plataforma de livros Árvore Livros. Uma das curiosidades da história da Rupi Kaur é que ela cresceu ouvindo e assistindo Guida, que é uma roda feita pelas mulheres de Punjab, né, de onde ela nasceu. Essas mulheres se reuniam, cantam, dançam, improvisam, e ela se lembra, né, de participar dessas rodas. E nessas rodas, as mulheres elas ficavam soltas, vamos dizer assim, livres para falar sobre as questões do cotidiano, para poder falar de uma pessoa que talvez elas não gostassem, para poder reclamar das questões, dos afazeres, para se soltar, né? Então elas davam muitas risadas. Ouvindo essas mulheres cantarem, dançarem, se expressarem, foi onde Rupi Kaur entendeu, percebeu a importância da expressão por meio das palavras como uma forma de elaborar a cura. Outra referência que Rupi Kaur escreve em seu livro A Cura pelas Palavras é o Kirtan. O Kirtan são mantras, são canções sagradas em Punjabi que expressam a gratidão pelo divino. Então, esses kirtans, ela ouvia junto com o seu pai, e ela fazia aulas, e eles discutiam a importância de uma frase do kirtan. Então, essa discussão, essa elaboração, a importância de apenas uma frase, como ela pode reverberar na sua vida, fez com que Rupi Kaur entendesse a importância de cada palavra.
E é isso que faz o Picaur ser um sucesso no Instagram, porque as pessoas pensam, olham assim, falam, essa poesia, ela é curta, mas ela é certeira. Ela descreve o tipo de poesia, o estilo de poesia que ela faz, como dois tipos. O primeiro, a poesia como performance, que é a poesia declamada. Então, ela escreve uma poesia maior na intenção de ser declamada. E ela percebe essa poesia como uma música, tem uma musicalidade. O segundo estilo é a poesia de papel, que ela escreve a palavra para ser lida em silêncio. O livro é um exercício guiado para você leitor, para você leitora, escrever por meio da sua história de vida, por meio das suas experiências, das suas dores, trabalhar as suas feridas e colocá-las no papel. Por muito tempo, o Picaur escreveu sobre os traumas, sobre a rejeição, sobre as violências, sobre o corpo feminino, a mulher na sociedade. E hoje ela sente a necessidade de escrever outros temas não tão doloridos, mas que fale, que faça ela refletir e reelaborar essas dores por meio do amor. Então, esse livro vai ter exercícios para você repensar sobre esses temas, escrever sobre esses temas como depressão, ansiedade, traumas, dores. E também tem esse outro lado que é falar sobre o amor, como você vê o amor, como você sente o amor. E ele não é um livro para quem já é poeta, ele é um livro para qualquer pessoa escrever. Então vale muito a pena. Ela escreve de uma forma muito fácil de ser lida, é gostoso de ler, é gostoso de fazer o exercício, ela dá tempo, né, para você cronometrar e escrever. E quando você vê, você já está de coração aberto ali escrevendo a sua poesia. Então vale a pena o convite. Convido você a escrever e curar por meio das palavras. Um beijo, até o próximo encontro de leitores.